Olá galera, você está no canal Rodrigo Baltar e também no canal RB Computer. Sejam todos bem-vindos a um vídeo especial aqui no canal, onde eu trago para vocês o meu novo super PC de lives em parceria com a Corsair. Pela primeira vez a gente está fazendo uma parceria com a Corsair aqui no canal e os caras já chegaram arrebentando tudo aí com o pé na porta e soco na cara. Mandaram uma super máquina para gente que vocês vão ver a montagem nesse vídeo de hoje aqui. É claro, passar a acompanhar todas as lives aí no canal com esse super PCzão. Vocês sabem que eu tenho dois PCs aqui, um para streamar e um para eu poder jogar, e esse é o PC de jogos. Eu tava usando tudo de uma outra marca, né? Então a Corsair entrou em contato, a gente conversou, pô, porque a gente não faz um projeto e tal. Aí eu falei assim: não, tô bem servido, tô usando a marca tal. Pô. Pelo amor de Deus. Pô, isso aí não é nem game, olha isso aqui. Falei, pô, que vocês vão mandar isso aí pra mim? Vamos. Falei, não vão não, duvido. Vamos, pô, duvido. Só acredito vendo, só acredito quando chegar. Pum, apareceu aqui na minha porta, cara. Primeiro a Receita Federal embargou a parada lá e tal, mas depois eles enviaram de novo e chegou tudo perfeitinho. Eu cheguei a mostrar pra vocês o gabinete, né, alguns vídeos atrás, e mostrei também nos stories, por isso é importante que você me siga lá no Instagram. Querido e estimado telespectador, venham conferir nosso site rbstore.net. Em minha empreitada como gamer, sempre acompanho as melhores ofertas de hardware por lá. Ainda é possível acompanhar o histórico de preços. Acesse hoje mesmo esse site que irá te ajudar a enfrentar Arrepiante Taxinha do Amor. A GVGmall é uma loja que vende chave de Windows, amplamente conhecida aqui no YouTube. Para você comprar suas chaves de Windows 10, Windows 11 ou Office 2019, basta você acessar os links que estão na descrição, loga no site com a sua conta, escolhe o seu produto, coloca o nosso super código RB25 e o preço que estava $21 vai cair para $16. Depois que você fizer a sua compra, basta você ativar o seu Windows 10. Lembrando que o Windows 10 tem um upgrade grátis para o Windows 11. Fuja da craqueagem com uma GVGmall. Então vamos lá. Vocês sabem que eu tenho meio que um fascínio por máquinas que sejam tudo de uma marca só, né? Assim como eu citei lá no vídeo lá atrás que eu fiz aqui no canal Rodrigo Baltar, eu tinha um primo que, quando eu era mais novo, ele tinha um computador da Creative, cara. E a Creative era uma das melhores marcas daquela época lá. A Creative ainda existe, né? A fabricante da Sound Blaster, uma das placas de som mais conhecidas aí do mercado. E eu achava aquele PC ali uma coisa magnífica de bonito. Ele era todo direitinho, o monitor da Creative, o gabinete da Creative, a placa de vídeo era da Creative, né? O mouse, o teclado, eu achava aquilo ali a coisa mais incrível. E aqui no Brasil era muito difícil de você conseguir ter tudo de uma marca só. Então, dessa vez, eu consegui com uma Corsair. Só falta um monitorzão, né? Corsair, aquele monitor de 45 polegadas, né? Lindão. OLED, né? Quem sabe, quem sabe. Vai ter o link aí na descrição, caso você queira comprar um daquele, que deve ser o monitor mais absurdo que existe aí no momento. Não só aqui no Brasil, né? No mundo inteiro. Então, a máquina que a gente tá usando, vamos começar aqui pelo gabinetão, cara. É um IQ Corsair 5000X RGB. Um gabinete gigante, né? Ele é um gabinete mid-tower, mas ele tem um espaço gigantesco. Ele tem espaço aí pra gente botar 3, 6, 9, 10 fãs tranquilamente. Eu tô usando as 10 fãs aqui nesse meu PC. Ele tem espaço suficiente pra você fazer a arrumação dos cabos, né? Então não vai ficar aquela coisa toda embolada ali atrás. Tem espaço suficiente pra você botar a maior placa de vídeo que você encontrar no mercado. Se você tiver uma 4090, uma 7900 XTX, que é o meu caso aqui, com certeza vai caber. O gabinete, ele é todo de vidro. Existe a versão dele Airflow também, mas esse nosso aqui é o RGB. E cara, ele é lindaço. Ele montadinho, pronto. Eu que não curto muito RGB, né, mesmo ele fazendo aquelas loucuras lá do RGB, ficou simplesmente espetacular. Então esse aí é o nosso gabinetão, cara. Sensacional. Um gabinete definitivo, né, pra você que tá procurando uma parada aí pra ficar para sempre com você. É um gabinete que, sem dúvida, eu recomendo. A gente tá usando pra placa-mãe a Steel Legend X670 da ASRock. Infelizmente, a Corsair ainda não fabrica placa-mãe, né? Nem placa de vídeo, mas em breve, quem sabe em breve. Então não tinha por que a gente fazer upgrade na placa-mãe, porque já é uma das melhores que a gente tem no mercado. Estamos usando novamente o Ryzen 7900X. Baltar, porque você não pegou um 3D, porque você não pediu não sei o quê. Cara, olha, sinceramente, não precisa. Não precisa. O 7900X, ele atende
perfeitamente aqui todos, qualquer tipo de coisa que eu vá fazer nesse PC. Esse PC ele serve única e exclusivamente para jogar, então com certeza eu não precisava do upgrade e nem para os novos processadores Ryzen 9000, que para mim não faria tanta diferença, porque esse processador aqui ainda é um processador top, processador de 12 núcleos e 24 threads boladão, que agora está sendo refrigerado pelo Corsair IQ H150i LCD. E além desse water cooler, eu recebi um kit de fãs, que é o QX120 RGB, e mais uma fanzinha de expansão, né, para eu poder preencher todos os espaços ali de fã do gabinete. E cara, o mais sensacional de todo esse kit IQ da Corsair é que ele não tem quase fios. O PC que eu tinha antes aqui ficava uma fiarada toda vez que eu vou ligar um water cooler e tal. Eu tava até preferindo que fosse um air cooler, né? Então eu conversei com a Corsair e o cara falou assim, não tem mais essas paradas de cabo. Assim, como assim não tem? Não, agora é pouquinho cabo, cara. As fãs, elas são todas magnéticas, então você liga uma fã na outra, ela já vem tudo montado no radiador. As outras três fãs, elas vêm montadinhas também. Então você liga ali o cabinho no radiador, liga o cabinho no controlador, liga um no outro, você monta tipo uma cascata de fãs e todas elas funcionam like a charme quando você instala ali o software IQ da Corsair e fica, cara, lindeza, silencioso, incrivelmente silencioso e bonito, né? RGB, você pode escolher a cor que te agradar melhor. Eu deixei ele branquinho, mas de vez em quando ele fica piscando aqui também e ficou bem bacana. E o mais legal é que a bomba, ela é personalizável e eu botei a minha carinha aí do Baltarzinho Gameplay e ficou sensacional. E a memória, cara, também é da Corsair. A gente escolheu 32 GB, 7600. Existe uma memória da Corsair 6400 que ela é otimizada pro Ryzen. Então, o Ryzen, ele tem o lance do Infinite Fabric. Se você botar uma memória muito mais alta, você vai ter que dividir o Infinite Fabric por 2, né? E também o Ancore do processador. Então, qualquer coisa que você vai usar ali acima de 6200, 6400 pode ser um problema pro Ryzen. Porém, a frequência dessa memória, ela é tão alta que eu posso deixar ali o Infinite Fabric ao invés de 2000, eu uso 1900 e o OneCore também, ele fica ali 3800 e pouco, 3900 e pouco. Então, embora ele não fique sincronizado com essa memória, a gente tem largura de banda suficiente e a latência dessa memória também é muito baixa. Cara, é simplesmente a memória mais robusta que eu já vi, que eu já peguei na minha mão, que ela parece um bloco de metal, cara. A parada é incrível. E outra coisa também, funcionou like a charme. É muito difícil você colocar uma memória muito rápida numa CPU e funcionar de primeira, né? Eu já vi várias pessoas aí tentando botar memórias mais rápidas no Ryzen, nos Ryzen mais novos, né? E os caras não conseguem estabilizar com esse clock. Eu coloquei lá e automaticamente, quando eu botei o XMP, ele já configurou tudo certinho, né? O multiplicador ali da memória, dividiu tudo por 2 certinho e ficou beleza, funcionando perfeitamente. Eu passei o main test, passei o WIDA, passei o Cinebench, joguei aqui várias horas e, cara, não travou. É claro que se você vai usar um Ryzen, eu recomendo que você compre memórias da Corsair que sejam otimizadas para o Ryzen, porque você vai se beneficiar ali de um tempo de latência menor e você tem largura de banda suficiente ali com 6 e 400 MHz. O SSD que a gente está usando é o MP600 Elite. É um dos melhores que a gente tem no mercado, né? PC Express 4ª geração, 7000 MB de leitura e 6000 de gravação. Nele vai ficar instalado o meu sistema operacional e todos os jogos. E, cara, é tipo instantâneo aqui. Você liga o computador, ele faz... Ele já tá... Apertou aqui o botão e... Tá ligado, tudo bonitinho. Ainda não existe aquele lance de os jogos não tem loading e tal, mas ele com certeza é muito mais rápido do que um HD comum. Quase ninguém usa HD comum ou SSD SATA hoje em dia, mas eu acredito que tudo que você usar ali de quarta geração, por exemplo, acima de 5000 MB por segundo já vai ficar tranquilo, né? E a Corsair é uma marca que é bastante confiável em todas as áreas que ela atua. Vocês sabem que a Corsair nos últimos anos ela vem se tornando uma marca
premium. E com certeza você vai ter desempenho e confiabilidade ali, por exemplo, com um SSD MP600 Elite ou qualquer outro da marca Corsair. A fonte que a gente está usando é a Corsair RM1200X, é uma fonte de 1200 watts, que também serve perfeitamente para a nossa configuração. Ela aguenta tranquilamente aí o CPU mais potente que você for colocar aí hoje em dia, ela com certeza vai aguentar. E o que eu achei mais incrível nessa fonte, mais incrível, além, é claro, do peso ali, do tamanho, da robustez, é que ela tem as saídas dos cabos na lateral, cara. Meu Deus do céu, porque precisou tanto tempo assim para alguém fazer isso? Então você simplesmente bota ela ali no gabinete, e se você esquecer de algum cabo ou você precisar plugar algum cabo, você não precisa ficar ali, pô, abrindo aquela mutueira de cabo para poder achar onde plugar, porque fica tudo de lado ali. Então é tranquilíssimo você fazer a montagem. Toda a montagem do PC, cara, ela foi muito clean, foi tudo muito simples. A instalação do water cooler, que é uma coisa que eu acho chatíssimo de fazer, porque uma porrada de cabo, uma porrada de fio, cara, foi tudo muito simples. Ele vem com o bracketzinho da Intel, né, já vem todo montado no radiador. Então eu botei o bracketzinho da AMD, coloquei o parafusinho nos quatro negocinhos do soquete, botei, aparafusei. Está montado, cara, muito rápido. Liguei um cabinho no outro, tum, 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 tum. Liguei a fonte ali, tudo bonitinho e ficou perfeito, cara. E a nossa placa de vídeo, cara, é a velha de guerra, cara. RX 7900 XTX, que já apresentou vários problemas pra gente aí em live, mas é uma placa que eu gosto muito porque ela tem um poder bruto muito grande. A gente já teve problemas com ela, né, de temperatura no hotspot, mas que a gente resolveu aí. Tem alguns vídeos aí atrás lá no canal RB Computer que você pode conferir do PTM7950. Acabou resolvendo 100% esses problemas. E, cara, entre essa placa e uma NVIDIA, eu tenho preferido as placas da AMD no momento, porque eu não gostaria de pagar muito mais caro por uma tecnologia que dificilmente eu vou usar, né? Porque o Ray Tracing, ele pesa demais, né? Embora ele traga ali algumas diferenças gráficas que sejam bacanas, quando você faz a comparação, por exemplo, de uma 7900X com uma 4080 Super, elas são pau a pau. Mas a 4080 Super, ela é bem mais cara do que uma 7900XTX. Então, embora isso aqui seja uma ultra máquina, eu tentei escolher aquilo que seja ainda acessível para o público. O gabinete, por exemplo, é um gabinete que você vai ficar aí praticamente para a vida toda, né? A fonte é uma fonte que você vai ficar praticamente para a vida toda. Eu tenho fonte de 850 watts aqui, que eu uso há 10 anos. É, e tá funcionando perfeitamente. A memória, você vai poder passar aí toda essa geração da DDR5 com essa memória. Water cooler também, você vai poder resfriar aí vários e vários e vários processadores também com esse water cooler. Ou seja, são componentes que vão ficar com você aí por bastante tempo. Processador, não precisava fazer um upgrade de processador. E também a placa de vídeo é o melhor que a AMD oferece no mercado. E ela é muito mais barata. Muito mais barata não, é consideravelmente mais barata do que a concorrente da NVIDIA. Então, cara, eu agradeço muito a Corsair pela confiança. A máquina ficou absurda, cara. Sem dúvida, é a máquina mais bonita que eu montei aqui até hoje. Vocês sabem que eu não deixo o computador em cima da mesa, né? Porque eu gosto da mesa com bastante espaço. Mas a porta do estúdio aqui, ela fica aberta, né? E eu tô sempre de frente para esse computador. Então, eu fico vendo a minha carinha ali, bonitinha, no display de LCD do water cooler. E, cara, a máquina ficou simplesmente incrível. Então, pessoal, deixem aí nos comentários o que vocês acharam dessa nova super máquina da Corsair. Eu sei que todo mundo vai colocar aí embaixo, tá, faltou a placa de vídeo da NVIDIA, cara. Mas espera, vamos torcer que vem uma 5090 aí. Segue a Corsair lá no Instagram, a gente vai deixar o link aqui embaixo. E lembrando que tudo isso que você viu aqui no vídeo vai ter link aí na descrição, caso você queira me copiar e comprar igual, beleza? Tamo junto, galera. Um grande abraço. Até a próxima. Fui!